O bairro do Itaim Paulista, na zona leste da cidade, recebeu oficialmente hoje um novo Centro de Educação Infantil. É o CEI Tapajós. A escola atende crianças de 0 a 3 anos e 11 meses de idade. A administração é uma parceria da Prefeitura de São Paulo com a Associação Beneficente Camargo Novo e Adjacências. Apesar da inauguração ter sido hoje, o CEI funciona desde setembro. São 210 vagas, sendo 68 do berçário. O centro educacional tem 2 andares e acessibilidade para pessoas com deficiência. São 9 salas de aula, brinquedoteca, banheiros adaptados para as crianças, cozinha, refeitório e playground. Mais de 20 professores cuidam dos alunos. O meu filho é muito bem tratado aqui, tanto com as professoras, quanto com as diretoras, as moças da cozinha também. O meu filho também gosta muito de vir para a creche também. E não tenho nada a reclamar da creche, não. O atendimento é bom, a forma que eles tratam meus filhos também, a alimentação, ótimo. Aqui já é o começo do processo de educação que as pessoas, as crianças vão levar para a vida toda. Porque estudar, educação, é uma coisa que a gente vai ter durante toda a vida. A prefeitura investiu 4 milhões de reais para construir o Centro de Educação Infantil. Desde 2013, foram criadas mais de 98 mil vagas. 82 mil para crianças com menos de 4 anos e mais de 16 mil vagas para crianças entre 4 e 5 anos. Imagina vocês construir ou alugar e adaptar mais de 400 novos equipamentos na cidade de São Paulo. Isso garantiu zerar a fila a partir de 4 anos, ou seja, todo paulistano hoje, a partir dos 4 anos, tem vaga garantida. E a fila da creche caiu a menos da metade.